E meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeozão pra vocês aqui, mano, no canal do Adam Hort. É o seguinte, rapaziada, hoje vai ter aqui em casa, mano, um grande campeonato de pipa, meu parceiro. Hoje, rapaziada, todo mundo vai pegar uma pipinha. Opa, bora? Aquela é minha. Mano, a sua tá logo ali. Sabe soltar pipa, Renan? Eu não sei, mano. Eu até sei, tipo, mas eu não sei cortar, desbicar, sabe? Você não sabe manusear o bicho. Isso. Mano. Jogar. É, eu vou te jogar lá de cima também. Eu sou na vida quando eu falo isso. Mano, olha o tamanho da pipa do Gui, mano. Olha o tamanho da pipa do Gui. Misericórdia. Olha. Vai ser fácil. Ô, Gui, você tem certeza que você vai com essa pipa aqui? Pô, mano, a mais grande, a mais top de todas. Mano, o Gui, rapaziada. Tira, mano, tá minha pipa. Você não tem pipa grande, tira, mano. Mano, olha o tamanho da pipa do Gui, rapaziada. Só que ele tá com uma linha. É, chega um barbante. De nylons. Barbante, né? Se eu fosse você, Gui, eu fazia em boleira, pai. Não. Ó, eu já tenho. Ó, não, já sei, ó. Como que vai ser o plano? Minha pipa é a mais bonita do rolê. Você sabe, tá ligado? E eu sei, de dupla, pra cortar todos esses caras aqui, ó. O que, que eu vou fazer? Eu vou ficar lá no meio. Os caras vão tudo querer cortar eu. Aí você vem de baixo. Já era. Isso. Mano, vamos, é tipo isso, rapaz. Você tá com medo de mim? Não. Você quer fazer uma dupla? Tá ligado? Se eu sair puxando isso aqui. Corte qualquer pipa. Então vamos, então. Não. Não, precisa, velho. Eu consigo pagar nesse jato. Eu paguei R$350. R$350 nesse negócio? Gente, quem cortar o Gui vai levar um prêmio pra casa. Pode pegar a pistola. Pega a pistola. Mano, ó, o Fabrício já tá arrumando a pipa dele. Tá fazendo rabiola dupla. Você vai fazer chicote? Demorou. Jota, sabe soltar pipa? Então bora, então. Falta só a rabiolinha? Rapaziada, então todo mundo tá preparando suas pipas. Eu vou pegar a minha, já vamos colar lá fora, porque, mano, hoje o bagulho vai ser louco. Vai, Vietor, sabe soltar pipa, Vietor? A Vietor não sabe nem pilotar avião. Você sabe soltar pipa? Rapaz, demais. Demais a conta? Lá na quebrada era conhecido como um aviãozinho. Aviãozinho? Era pipinha. Pipinha sabe branca. Ô, Jota, só que aviãozinho na quebrada. Tu lá sabe de nada, homem. A ele! Mano, então vamos nessa. Cadê minha pipa? Era uma pipinha, ó. Ô, Diante, sabe a minha pipa? Porque. Ô, João, Renan, essa pipa é minha, seu vagabundo. Não, velho, essa daí é minha. Não, não te dei nada não, fiquei uma hora arrumando essa pipa. Oh, não, já até ergueu. Não, filho, sai fora. Eu fiquei... Tá louco? Ladrão de pipa do caralho. Deixa eu ver essa... Ó, oh, o Nan já até ergueu, rapaziada. É, o campeonatinho de pipa hoje vai dar o que falar, filho. Tá com chilena? Deixa o tubarão? Caramba, eu vou erguer a minha agora, pai. Olha o Gui. Olha lá. Tá. Nervoso, mano. Rapaziada, já tô com minha pipa reserva aqui. Já vou erguer a grandona. Já é, cena? Vou mandar busca, pai. Quer soltar pipa, Bruno? Pega a sua. Ergue lá pra você levar um relo, rapaziada. Quem se acha que vai ganhar essa? Meu filho, isso aqui é top. Ui, Renan! Essa aqui eu vou fazer pra todo mundo. Caramba, o Renan conseguiu mudar uma pipa, mano. A do Gui é nervosa, hein, mano. Aí, ó. Não, a do Gui é forgada. Eu vou cortar o Gui. Ah, tá chateado, hein. Ô, filho. Rapaz, vai ficar brabo, hein, moço. Vai ficar brabo. Vai, velho. O bicho vai ficar brabo, só. Olha o tamanho da pipa dele, mano. É muito grande. A pipa dele é enorme, mano, ó. Ô, Vergue! Vai lá. Rapaziada, o bagulho é o seguinte. O Gui, ó, tá ali preparando a pipa dele pra erguer, tá ligado? Eu vou cortar, Jota. Não. Mano. Tem certeza ele vai ficar bravo? Ele vai. Ele fica sentido, viu? Eu sei, gente. É. O Gui quer gravar um vídeo perfeito com a pipa dele, ó. Tô caprichoso esses bagulho de pipa, mano. É, mano. Já é caprichoso, hein, velho? Você gosta, né? Você gosta. Mano, o Gui, ele vai ficar muito bravo, gente. Vocês não tá ligado. Tipo... Tadinho, o Nan, eu quero cortar o Nan também, ó. Ó, tá aqui em cima, uma pipinha normal. Mano, o Gui, ele tá com uma pipa de R$350. Ele comprou essa pipa no Mercado Livre. Mano, tipo, é muito dinheiro pra uma pipa. Sim, claro.
E ele quer fazer um voo perfeito. Ele quer desfrutar do bagulho. Ó, ele não tá erguendo a pipa porque ele tipo... Ó, ele quer gravar, ó. Sincronizando a câmera, GoPro. A pipa dele, você vai cortar a brisa dele, mano. Eu quero só ver a cara de gol contra dele. Tô, ó. Mano, ó. Levantou. Tá, porra, Gui! Ó o tamanho da sua pipa! Mano, o tamanho da pipa do Gui, mano. Mano, eu vou lá com o Gui. Gui do céu! Olha o tamanho da sua pipa, Gui! Caraca, Gui do céu! Olha isso! Mano! Olha lá em cima, Léo! Ela tá lá em cima. Cara, mano, o Gui, sua pipa sai foi gigante. Sai de perto da minha pipa. Sai de perto da minha pipa, seu safado. Não, a minha tá ali normal. Vou pegar mais. Já não dá pra enxergar. Gui, descarrega. Mano, não enxergo nada. Você quer dar uma acertadinha? Deixa eu soltar um pouquinho. Olha isso. Não. Se liga. Tá pego, tá muito essa pipa, mano. Pega muito vento. Mano, muito vento. Muito. Nossa. Gui do céu. Não, eu tô sentindo essa pipa aqui ainda. Ô, Vien, tá com meu celular, Vien? Ó, rapaziada. O Gui abaixou a pipa dele pra tirar a thumb. Mano, ele tá com medo, essa rapaziada, cortar ele. Mano, ele abaixou a pipa de medo. Tá engraçado demais o Gui soltando essa pipa, mano. Eu quero erguer a minha. Eu tô com dó dele. Você acha? Mano, deixa nos comentários, eu corto o Gui ou não? Tipo, mano, olha o bicho ali com a pipa dele, ó. Nossa casa parece um zoológico em torcida. Vem cá que eu vou pegar seu bico. Eu vou pegar seu bico. Eu vou pegar seu bico. Que é isso? Você mostra o nome? Quer participar? Campeonato de pipa? Levar um couro? Ser sincero, eu... não quero humilhar vocês não, viu? Tudo bem. Mas eu posso pular aí. Você só grudou no pé. Olha. Seu rabo, vagabundo, tô tá ouvindo. Vai. Agora, hein? Ah, cheio de pipa. Ô, Renan! Renan, puxa a pipa, Renan! Aí, foi! Foi! Ó! A minha tá no alto, meu parceiro! Foca aí! Tem que focar, foca na tua. Nossa, mano, nossa. Essa pipona aqui é muito massa! Brabo demais, hein? Você tá doido? Você tá no... Erguinã! Ó, o Gui tá ali, ó. Olha o Gui ali, ó. A do Gui ali, ó. Mano, olha o Vitor. Vou pegar na rabiola do Vitor, ó. Cortei a rabiola do Vitor. Viu? Olha lá, já foi a primeira. Olha o Vitor. A Vitor já foi pra fita, já. Meu Deus do céu. Ai, caramba. Vem cá, não, vem cá. Ah, quem cortou eu? Chegou a égua lá. Nossa. Olha lá, a pipa do Vieira lá. Meu Deus do céu. Nossa, mano. Carai. Tá doido, velho. Engraçado demais. Viado do céu. Do Gui, mano. Quem é essa pipa aqui que tá chegando? Ó, o Gui tá pra lá, o Gui tá pra lá, ele foi pra lá, ó. Mano, o Gui tá com muito medo. Olha lá, ó, do Gui lá. Ô, de verdade, meu irmão, eu vou trocar essa pipa, você liga, ó. Olha o jeito que ela tá quando eu puxo, ó. Nossa, credo, ela flutua. Nossa! Medo, já, troca lá. Até quebrou, ó. Quebrei. Até quebrou, lá. Pipa tá... Nossa! Transpassou o chicote dela, lá. Quebrou. Ela tá dando tapa. Porra. Eu vou trocar essa. Troca lá, troca lá. Calma, calma! Ah, roscou! Ai, caralho. Vai lá. Bora, burger. Toma. Nossa, essa pequenininha aqui é bem mais massa do que a grandona. Olha, você tá doido, meu parceiro. O bagulho já tá no alto, facinho. Ai, essa menor é melhor, Léo? Bem melhor, né? Ixi, vai. O que aconteceu? Deu um nó aí? Deu um nó na linha chilena, meu parceiro. Aí, ó.
Olha lá. Vem não, vem não. Minha tá no alto, parceiro. Pô, o Gui vai de moto, mano. O que ele vai fazer? Ele vai correr de moto pra quê? É. Nossa. Olha lá, armada. Armada. O Léo, acho que é agora, hein, mano. Agora, hein? É agora. É agora. Rapaz do céu. Vai ser engraçado. Vamos ver. Olha lá. Olha aquilo lá, Léo. Vai lá, Léo. Mentira. Ai, mentira aquilo ali, velho. Mentira. Olha lá. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. Que armado esse cara. Olha lá. Ai, caralho. Ai, caralho. Ai, se ferrou, mano. Tá vendo? Tá vendo como o crime não compensa? Tá vendo? Será que eu sou meu, galera? Ó, eu vou ser muito legal e te dar. Nossa, Gui, mas você é bobo, hein, Gui? Meu Deus do céu. Apanhei, apanhei, Léo, mano. Mano, pintou. Ei, caralho. Por quê? Léo. Oi. Mutirão, você? Ah, você não falou isso pra mim, não. Bora. Tá. Ah, eu? Mano, vocês vão agora, eu, Léo. Ai, Gui do céu, você precisa de ver. Léo, cortei você, quero arrebentar essa linha. Agora entendi porque eu perdi. Nossa, nossa. Léo, não corta, mentira. Nunca. Vai, Jota. Segura, segura. Segura, hein. Ai, caralho, minha mão. Puta que pariu, tá porra. Olha que não corta. Meu Deus, ô louco, hein, Gui? Eu acho que é porque, sabe? Rapaz. Pô, arrebentou o cabreço, rapaziada. Ah, olha aqui. Minha dupla ainda. Aqui, ó, já sei. Meu Deus. Tá vendo. Olha lá, vamos ver. Chama. Pega uma via só. Ó, pra você ver com que a linha é melhor. Segura aí. Você vê com que a minha linha é mais fraca. Ó, ó, ó. Vou tirar o Léo. Pouco, Léo. A dele é mais grossa, mas a minha corta mais. É. Caralho. Sabe por que a linha dele é mais grossa? Porque quando você pergunta bom dia, ela fala, o que tem de bom? O Renan se matando. Bora, Léo. Vai, não, vai, não. Oi, Leizinho. Maravilha. Eu vou essa pipa aqui de novo e vamos tirar reto com a rapaziada, que tá engraçado. Tá engraçado, tá engraçado. Olha os caras se matando. Olha essa tarde, viado. Quem? É o James, tá caindo na sua? É o James, né? Meu Deus, é não! Vai lá, vai lá, vai lá! Vai, Ana! Vai, Ana! Vai lá, vai lá! Rapaziada, o bagulho tá louco, eu vou fazer o cabeça aqui. Por cima, joga essa live, vai, vai, vai! Vai lá, chama, Léo, quando vai começar esse campeonato aí? Aí eu vou ficar na busca! Olha lá, Gui, caiu no C, Gui! Agora! Olha aí, Gui! Vai na busca, Léo! Ei, Léo! Cadê o Léo? Que? Fraco, Léo! Olha lá, olha lá! Olha o James se ferrou. O James! O James! O Renan! O James se ferrou! Olha lá! Rapaz, eu dei um desbicado no James! Cara, muito bom, eu sou CS na vida real! Ah, você falou que você não sabia, né? Você falou que você sabia o básico, né? Vai, dá um zoom no James! Olha lá, olha lá! Olha o James enrolando! Ah, só! Olha o James! Ih, cara. Vai lá, cara, corre. Meu Deus. Bora. Mano, a minha tá pronta. De quem tá pronta aí? Ah, vai ser eu e você, Léo, pro Renan. Então vem, então. Ô, Renan, você é de quem? Vai, Renan. Puxa. Pera, Renan, não puxa, não. Vai. Aí, ó. É bom. Ei, Gui. Mano, a minha já tá no alto. Chama. Quem vai cair em mim? Mano, eu tô soltando, rapaziada. Carinha de tubarão. Dente de tubarão. Dente. Ah, já tá sem vento. Quem que é esse aí, sabe? É o Aviator. Aviator! Vou cair no céu, pai. Moio Aviator. Viado, você só tá tomando desacerto, viado. Léo, já vou erguer tudo.
Agora acabou o vento, parece? Não, agora tá sem amor. Vai, Léo! Já vai então, Gui! Não! Guardei! Olha lá, Léo. Olha lá, não cortou não, Léo? Acredita? Não pegou, cara. Não pegou, caramba, que merda. Ai, caramba. Mano, eu cortei, você botou, pegou a pipa. É, lá em cima, aqui embaixo não tá dando graça, rapaziada. Que um corre pra um lado, outro corre pro outro. Vai na mão aí, ó. Quem quiser, não, tá pro rolo. É, vai, segura a minha aí, segura a minha aí que eu vou cortar o nome. Vai, que tá pro rolo. Vai. Ah, rapaziada, ergui, mas vou mandar a linha. Bora. Ah, não dá pra mandar a linha. O Gui já ergueu. Olha lá. O Gui já ergueu dele também, ó. Olha lá. Olha lá. Cortei! Ah! O Renan me cortou! Ai, caralho! O Renan me cortou! Olha lá! A pipa indo embora! Não tô aguentando! Nossa! Olha! Boleiro, cara! É pra cortar um! Já atravessa no meio do outro, meu eu Deus. Eu cortei. Só toquei agora. Você entendendo, ó. Você me cortou. Uhum. Aí o Renan cortou ele. Eu? Aí o Renan se cortou sozinho. E ninguém ficou com pipa no céu. E eu tô com a minha. E a minha tá com ela. Todo embramado aí, velho. Que isso. Nossa, Renan, você tinha que se intrometer no meio. Na treta não é com você, não, cara. Não, foi o outro. Olha lá quem cortou lá. Foi o outro, Renan? Nossa, achei que era o Nan. Meu Deus. E... Esse Renan é foda. Ah, não, como que você tá fazendo isso? Eu só segurei e puxei. Pode de ferro. Só puxei que eu senti ela do nada. Arrebentou. Falei, ou foi a minha ou foi a dele. Cara, muito bom. Vamos dar um efeito de novo? Mas é que assim, tipo, a do James eu cortei legal, foi desvicando. A do Léo já foi, eu saí correndo só. E agora falou você, bora. Bora? Aqui de novo. Agora que nós tirou os menor, né? Agora não é pra erguer. Parece que eu levei relo também pra caralho. Bora! Vai! Valeu! Cortei o Renan? Cortei o Renan? Já foi uma! Olha essa falta! Ah, o Gui pegou minha rabiola! Tá com a sua rabiola? Caralho! Quero cortar o Gui, mano! Quero cortar o Gui! A pipa tá tensa pra cacete, mano! Ela só vai pra aquele lado! Ué! Agora tá passarinhando agora, Léo, olha lá. É. Tá passarinhando. Mano, minha pipa tá muito tensa. Ela não vai pro outro lado. Olha lá, olha lá. Tá passarinhando pra caralho. Ó, agora foi isso. Na... Soltando, né? Dando linha, né? Dando linha, tá indo. Vai. Acabou minha linha, Léo. Não! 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 Nos dedos! Nos dedos! Nos dedos! Nos dedos! Nos dedos! Ah, não, viado. Não. Na moral, viado. Cortei outra! O que é? Ô, será que é minha moto, viado? Ah, ele vai na minha moto, olha lá. Ele pegou a sua pipa. Nossa senhora. Meu Deus. Olha lá. Recuperou! Olha isso! Mano, tá me intimando! Esse mano, cara! Foi nos dedos! Pode deixar aí! Mano, foi nos dedos! Pode deixar aí! Ô, mano! Na maldade, Léo! Ô, Renan, vai aqui de não, novo, Léo. Mano! Você tá ligado que na quebrada você fazia isso, viado? Os caras magaiam! Nossa! Mano. Nossa, o Léo botou mais pinduca que isso! Ah, é o Senna! Vai! Mano, olha ele! Ô, Gui! Olha lá, o Gui! Conseguiu! Olha lá! Ele aqui. Foi? Foi? Ah, cortei! Eu cortei! Eu cortei, eu não! Eu cortei! O BMX agora!
A minha tá no alto! Caralho, agora você não, levou agora, a boa, hein? Agora eu fui, agora eu... Agora eu tô gostando desse vídeo. Nossa, agora. Eu não gosto quando eu corto e me corta. Agora ficou massa. Agora ficou massa, agora, ficou massa, tá, mano. Agora ficou massa. Exato. Ficou massa. Agora ficou massa. Até que enfim, né? Você só tava tomando desacerto, mano? Oh. Ah, mano, vou abaixar meu bagaço, que o bagulho tudo embolou. Olha, não sei como tá voando ainda. Olha que o bicho tá. Nossa senhora, voltou só o. Só o girino. Olha. Só o bagaço. Meu voltou. Deus do céu. Rapaziada. Só o cambiocozinho. Então é isso. Vou deixando esse vídeo por aqui. Foi massa, hein? Lume de ferro você tem aí? Foi legal. Só mais, eu sentia a minha que ficava pesada de repente a soltar. Bagacinho, ninguém deu nada do bagacinho. Ninguém dá nada do bagacinho. Bagacinho é assim mesmo, filho. Ninguém quer cair no bagacinho. Eu... Bagacinho faz a festa. Aquele pipão lá. Aquele pipão lá. Ô, coxa. Eu tenho um taso. Vou cortar você, coxa? Com vontade, hein? Ah, ele falou vidro, ele falou. Poxa, bom, não, não sei lá, mano. Nossa. Ele é pesado, ele cai aqui. Mano. Molecada correndo, hein? Nossa. Olha o tamanho de linha que foi. Do fio, mano. Não, olha o tanto de linha que tinha. Cortou na branca, no começo do carretel.